É, vamos lá, né? Boa tarde, pessoal. Meu nome é Wesley, professor de matemática do Estado de Goiás. E a aula de hoje é para os nonos anos das turmas que eu leciono, respeitem, vamos lá, nono B. Tá? Mas todos estão convidados aí para assistir. Confira aqui como é que tá. Está tudo certinho. Ah, tudo certinho. Não esqueça, acompanhando aqui, não esqueça de deixar a frequência no chat ao vivo. Nosso encontro hoje ele vai ser breve. Tá? Vou fazer um compacto de algumas ideias que nós já vimos. E já deixei organizado aqui. Lá a nossa atividade é lá da página 153, onde fala de uma propriedade fundamental, tá? Da semelhança de triângulos. O que que acontece? Nós já vimos lá a questão de figuras semelhantes, polígonos semelhantes, casos de congruência e afins. Aí agora nós vamos voltar, vamos focar os nossos estudos para trabalhar com a semelhança especificamente de triângulos, tá? Quando que os triângulos serão semelhantes. Aí tem uma das propriedades fundamentais que eu vou mostrar aqui para vocês. Ela pode ser demonstrada, tá? Mas eu não vou usar o vídeo para demonstrar. Nós vamos apenas assumir que essa propriedade, ela pode ser não, que essa propriedade ela é válida e nós vamos concordar com ela, tá? Em outra oportunidade, se a gente retornar, havendo tempo, eu faço a demonstração para vocês, tá? O que que vai acontecer? Então, tá aqui, ó. Dado um triângulo, tá? Triângulo ABC, aqui eu tenho, né, esse ângulo de cima, esse ângulo aqui e esse ângulo aqui, que são os dois ângulos da base, tá? O que que diz essa propriedade? Que eu posso, usando algumas ideias que nós vimos anteriormente, né, como a ideia do teorema de Thales, eu posso vir aqui no meu triângulo e traçar uma reta em qualquer ponto aqui, desde que ela seja paralela ao segmento BC. Eu posso vir aqui e fazer isso daqui, tá? Vamos chamar esse ponto aqui, reduzir isso daqui. Vamos chamar esse ponto aqui de C' e chamar esse ponto aqui de B'. O que é que nós vamos assumir aqui para dar certo? Nós vamos assumir que o segmento B' C', que é esse segmento aqui, que ele é paralelo ao segmento BC. Tá? Então eu vou assumir que essa linha que eu desenhei aqui na minha figura é paralela a essa linha que aparece aqui embaixo. Se, usando algumas ideias do teorema de Thales, se esse meu lado é paralelo a esse, aqui eu tenho dois triângulos, tá? Acho que vocês conseguem perceber o triângulo A, B', C', e tem o triângulo original, que é o triângulo A, B, C. E esses dois triângulos, eles são semelhantes entre si, e isso sempre vai acontecer quando eu fizer um desenho. Quando eu desenhar aqui um segmento que seja proporcional, que seja paralelo ao outro. Nós temos aqui um dos casos de semelhança, porque quando eu faço essa reta aqui, esse ângulo aqui, B', vai ser igual ao ângulo B, e esse ângulo que aparece aqui, C', ele vai ser igual a esse ângulo C. Ou seja, quando eu venho aqui na minha figura, tá? Faço essa paralela a esse lado aqui da base, eu tenho dois triângulos. Tá? Eu continuo tendo aqui o meu triângulo maior, tá? Eu não vou desenhar em escala, mas vou fazer o desenho. Então, eu tenho aqui meu lado A, o ângulo A, o ângulo B, o ângulo C, que vai ser semelhante a esse meu triângulo menor, que é o triângulo A, B', C', tá? Independente dos valores que eu colocar aqui, essa condição ela é suficiente para garantir que esses dois triângulos, que estão vindo daqui dessa figura, que eles são semelhantes, tá? Se eles são semelhantes, primeira coisa que nós vamos observar, opa, é que os ângulos são iguais. Esse ângulo aqui é o vermelho, tá? Vamos observar que os ângulos são iguais. Aqui,
E, por consequência dos ângulos serem iguais, os lados, né, que são o lado AB, AB', AC, no lado AC', o lado BC e o lado B' C', eles mantêm a proporcionalidade de ter aquele valor da constante K que nós vimos em aulas anteriores. Vê se alguém mandou uma pergunta aqui. O grupo A está aberto para vocês mandarem perguntas. Não, não é para copiar, é só assistir, tá? Aí o que eu quero que vocês façam é o que eu disse em uma das aulas anteriores, né? Uma das primeiras. Que é para vocês pegarem e ler as páginas que eu estou colocando aqui. Eu estou passando só um compacto. Deixa eu ver esse áudio aqui. Ah, eu já respondi que já começou. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Então, Letícia, eu vou explicar de novo. Olha só. Dado um triângulo qualquer, qualquer triângulo que você pegar, imagina que esse triângulo maior sem esse corte aqui. Toda vez que você fizer um corte nele aqui, e esse corte for paralelo ao lado que está aqui embaixo, lembrando que retas paralelas são retas que mantêm a mesma distância entre si, tá? Nas paralelas distintas. Eu tenho essa reta que está passando aqui embaixo, que é esse segmento. Eu tenho esse outro segmento que está passando aqui. Eu tenho dois triângulos. Tá? Tem um triângulo maior, A, B, C. E agora eu tenho um triângulo menor, que é o A, B', C'. Então eu tenho dois triângulos aqui. O que que eu fiz? Desmontei os desenhos aqui. Tá? Desmontando os desenhos, eu tenho o triângulo A, B, C, A, B, C. E eu tenho aqui o triângulo A, que aproveita esse mesmo A aqui de cima, B', C'. A, B', C'. Ainda aqui, devido a essa propriedade fundamental, quais são as informações que eu tenho que eu possa aproveitar, tá? Já garanto que esses triângulos são semelhantes, tá? Por quê? Nós temos que observar dois casos. Primeiro são os ângulos, tá? Essa propriedade fundamental me garante que esses ângulos são iguais, tá? B, B', C, C', e o ângulo A é o mesmo, né, que aparece aqui sendo para os dois, e eu posso escrever da seguinte maneira. Posso escrever que o ângulo B é igual ao ângulo B'. Posso escrever que o ângulo C é igual ao ângulo C' e que o ângulo A é igual ao ângulo A. Tá? Não é a linha, não, é A mesmo. Pode ser colocado a linha, mas eu vou deixar o A porque eu quero que vocês entendam que esse mesmo ângulo que se aproveita aqui. É o que aparece aqui, tá? Estou aproveitando o A para utilizar nos dois. E de posse disso, tem algumas outras coisas que podem ser observadas, mas elas dizem respeito à questão de trabalhar com as demonstrações. Mas eu não vou fazer a demonstração, tá? Como os ângulos são iguais, eu tenho como consequência que o lado AB, olha só, que o lado AB dividido pelo lado AB' é igual, tá? Vai dar o mesmo resultado se eu pegar o meu lado AC e dividir pelo meu lado AC', que vai dar o mesmo resultado se eu pegar o lado BC e dividir pelo lado B', C', que vai dar um valor de K. Lembrando que esse K é uma constante, como já vimos em aulas anteriores, constante de proporção ou constante também chamada de razão, tá? Ou seja, os ângulos são iguais e esse valor aqui da divisão dos lados de um triângulo pelo outro tem que dar o mesmo. É o que eu ensinei para vocês, chamado de razão de ampliação ou razão de redução. Aí depende do lado que a gente olha as figuras. O vídeo vai ficar salvo, aí depois vocês assistam novamente, tá? Porque não tem como ficar toda hora voltando, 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 tá? Mas eu deixo ele salvo e vocês assistam novamente para poder entender. Outra coisa que eu quero que vocês se atentem
é que essa propriedade aqui, ela vale também para os outros lados. Tá? Mas como assim para os outros lados? Vamos supor, fazer o mesmo desenho do triângulo. Olha só, tem esse triângulo aqui. É o mesmo triângulo que aparece ali para a gente. Vou colocar os mesmos valores. Então, vou ver. Esse aqui é o C, esse aqui de cima é o A. Esse aqui é o A. E esse aqui é o C. Então, o que essa propriedade passa? Qual é a informação que essa propriedade passa para a gente, que é útil, tá? Basta fazer um lado paralelo. Não precisa ser apenas paralelo à base. Eu posso fazer um outro desenho aqui da seguinte maneira, ó. Ver se vocês conseguem. Vou fazer ele passando um pouquinho para ficar mais fácil de entender. Tá aqui, ó. Ou seja, esse lado aqui, esse segmento é paralelo a esse segmento. Aí qual é a conclusão que eu tenho? Que as mesmas coisas que eu concluí aqui vão valer para cá também, tá? Eu começo a ter aqui novamente dois triângulos, tá? Eu vou chamar, olha só, como esse ângulo está aqui, eu vou deixar ele quieto. Vou chamar esse meu ângulo aqui de ângulo A'. Vou chamar esse meu ângulo aqui de ângulo C'. Ao ângulo B, eu tenho dois triângulos. O triângulo maior, que é o triângulo desenhado aqui, que é o triângulo BAC. Aqui, ó, BAC, BAC. E tem um outro triângulo menor. Esse triângulo aqui, que é o triângulo B, A linha e C linha. O que que acontece? Esse ângulo B é comum aos dois, tá? Esse ângulo B serve aqui também. Tá? Vai valer para esse, vai valer para esse. E, igual aconteceu na figura anterior, como esse lado é paralelo a esse outro lado, esse ângulo aqui é igual a esse aqui de baixo. E esse ângulo que aparece aqui em cima, ele é também igual a esse aqui de cima. Tá? Mas para que isso aconteça, eu tenho que garantir que a linha C', que é esse segmento aqui, é paralelo ao segmento AC. Tá? Se ele não for paralelo, ficar um pouco torto, ou em algum momento der a impressão que esse segmento vai encontrar com esse daqui, deixa de ser. Contra-exemplo. Vou estragar esse desenho aqui. Se nesse desenho, ao invés de fazer um segmento paralelo, eu colocasse alguma coisa assim, tá? Uma reta inclinada, aí já deixava de valer para o lado DC. Tá? Não vale mais. Do mesmo jeito que eu tenho como desenhar nessa posição, tenho como desenhar nessa posição, eu também posso fazer uma linha aqui que seja paralela ao lado VA e verificar as mesmas propriedades, tá? Verificar, só concluir isso daqui. E esse lado aqui, que é o C, o ângulo C, vale a mesma coisa do ângulo C, e que o ângulo A tem o mesmo valor do ângulo A. Tá? E essa parte aqui, mais uma vez, vai ser igual ao que vem acontecendo nas aulas anteriores. A gente vê um conceito novo, vou colocar assim, que é novo, agora nós vamos aplicar em triângulos. Aí, mais na frente, nós vamos ver as aplicações dessa propriedade fundamental, tá? Que é no caso de semelhança de triângulos. O que mais tem aqui? Certo, em alguns lugares vai acontecer, a internet está ruim, mas eu vou deixar o vídeo disponível. Aí eu peço que vocês assistam, tá? Com mais calma, nesses horários assim que tá, esses horários assim diurnos, né? Até que em casa a internet também está ruim, tanto que hoje quase que atrasa para começar o vídeo. Mas como vai ficar disponível, arrume um horário melhor e assistam, tá? O importante é tentar acompanhar aqui comigo ao vivo para o registro de frequência. Aí, de posse desse conhecimento, tá? Nós temos aqui o triângulo com os três lados iguais.
Marga aqui, teu grupo está aberto, tem que dar uma olhadinha se alguém mandou alguma pergunta. A gravação está tendo eco? Deixa eu ver aqui. Tem algum microfone ativo aqui? Não, está desativado, está desativado. Vou colocar o microfone mais distante aqui para ver se não é. Deve diminuir. Verifica aí se diminuiu o eco. Vamos ver se eu vou organizando aqui para os próximos casos. Aí nós vamos ver isso daqui, ó. Vamos iniciar. Sim. Metriá-los. Primeiro caso. Primeiro caso. Tá mais simples. Segundo caso. Quarto caso. É, vamos olhar aqui o que eu enviar aqui. Ok, melhorou hoje. É porque a situação é a seguinte, nós começamos com uma previsão de ficar só uma semana e meia, 2 semanas, né? Até vou ter umas gravações assim mais improvisadas. É como prorrogou, nós vamos ficar mais alguns dias, aí eu estou tentando implementar algumas mudanças para ver se melhora a qualidade e o áudio, né? E como assim, eu estou transmitindo aqui de carro, usando assim, as ferramentas que eu tenho disponível, então a imagem, o áudio não vai ser profissional, mas aí vocês vão me dando retorno, eu vou tentando melhorar, tá, na medida do possível. Melhorar a questão de áudio, melhorando a questão de imagem e por aí sai. Então olha só, então, nós vimos aqui a questão da propriedade fundamental e na próxima aula, tá, na nossa aula de amanhã, eu vou passar para vocês os 4 casos de congruência de triângulo. Tá? Nós vamos abreviar, vai ser muito comum usar essas abreviaturas. Tá? No primeiro caso, que é o caso mais comum, lado, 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 tá? Quando nós olharmos para o triângulo e vermos lá, conseguimos perceber que os 3 lados são iguais. Então, não sei se vocês lembram que eu passei para vocês, né? O caso mais top de semelhança é quando nós conseguimos chegar na ideia de congruência, quando você consegue pegar duas figuras iguais, independente de estarem em posições iguais ou não, modificar essas posições e uma figura sobrepor a outra. Tá? Então, caso de congruência de triângulo. Nós temos o primeiro caso, lado, lado, lado. Segundo caso, lado, ângulo e lado. Tá? Ou seja, eu vou ter um lado, um ângulo e outro lado. Terceiro caso, é o caso ângulo, lado e ângulo. E o quarto caso, lado, ângulo e ângulo oposto. Qual que vai ser o objetivo dessa nossa próxima aula? Vai ser conseguir olhar para 2 triângulos e conseguir identificar que eles são congruentes e classificar em um desses 4 casos. Lógico que os casos mais utilizados, primeiro, segundo e terceiro, tá? O quarto caso nós vamos ver, mas só a título assim, de conhecimento, mas o que eu vou querer que vocês aprendam e saibam identificar são apenas os casos lado, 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 lado e o caso ângulo, lado e ângulo, tá? Aí isso fica para a próxima aula. Eu quero que vocês, assim que possível, assistam o vídeo novamente, tá? Verifiquem
sobre essa propriedade, façam a leitura da página 153, tá, que é onde tem essa parte do conteúdo que nós vimos, e amanhã, nesse mesmo horário das 13h30, nós vamos fazer, eu vou fazer para vocês uma nova transmissão, tá? Então, tchau para vocês, fiquem em casa e bons estudos, tá? Não esqueça de deixar a presença aqui no chat ao vivo, tá? Que eu já vou finalizar a transmissão e não vai ficar mais disponível, tá? Então, tchau, até a próxima.